Bem-vindo, peixes. Obrigado por ouvir sua leitura de 1º de junho de 2023 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números para hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então inscreva-se no canal, para não perder nada. O universo irá lembrá-lo de que a maioria dos sonhos se manifesta com muito trabalho, organização e um pouco de sorte, querido peixes, pois a lua de escorpião se conecta com Marte e Saturno. Use essa energia para assumir a responsabilidade por seus objetivos, mesmo que o processo de alcançá-los seja mundano às vezes. Se você precisar de um empurrãozinho para entrar em ação, considere meditar sobre suas ambições e pedir ao outro lado que apoie e ajude sua missão. Preste atenção aos seus pensamentos esta noite, quando Júpiter se alinha com o nó do norte, oferecendo orientação e um vislumbre do futuro que você mais deseja. Todos os seus esforços em relação à sua carreira e à sua vida pessoal estão chegando ao ápice. É provável que surja um momento que levará a um grande sucesso para você. Seus esforços e engenhosidade serão notados por seus superiores e você ganhará alguns apoiadores fiéis no processo. Seus inimigos ficarão desamparados hoje. Este dia será vantajoso para você. Hoje, há uma boa chance de que seu trabalho ou dinâmica familiar mude. Em breve você poderá colher os benefícios de seus esforços anteriores. Agora você pode investir em imóveis. Você pode ter que esperar um pouco mais se quiser mudar de emprego. Como estudante, você precisará fazer tentativas contínuas de aprender coisas novas. Você e seu amigo terão um dia incrível. Você e seu parceiro podem estar planejando um jantar romântico. Se você não é casado, provavelmente se casará com seu companheiro. É provável que você seja ativo e dedicado ao seu trabalho, o que os supervisores notarão no trabalho. Se você trabalha para o governo, pode esperar ser transferido ou promovido para uma posição melhor no futuro. Sua saúde estará soberba hoje. Você provavelmente irá melhorar sua dieta em um futuro próximo. Você pode fazer escolhas saudáveis enquanto permanece agradável e alegre. Você também estará livre de qualquer doença grande ou pequena hoje. O trânsito de hoje Marte-Saturno pode fazer você sentir o peso dos deveres ou obrigações às vezes, querido peixes. Como resultado, uma abordagem de esperar para ver para perseguir seus desejos pode estar em ordem, especialmente se uma parte de você estiver relutante em pular com os dois pés. Seu desejo de fazer algo ou progredir é forte, mas pode haver bloqueios para administrar. Pode haver um pequeno problema de saúde ou trabalho que atrapalhe os planos agora, por exemplo, ou você pode sentir temporariamente uma diminuição do entusiasmo. Essas coisas podem redirecioná-lo positivamente, mesmo que o tempo pareça bastante ruim temporariamente. À medida que o dia avança, você descobre que é muito mais fácil se desapegar das frustrações. A lua em seu setor espiritual o dia todo também pode ajudá-lo a superar pequenas frustrações. As coisas podem ser bastante intensas hoje, mas exatamente porque exatamente elas são tão intensas pode ser bastante difícil de descobrir. A lua intuitiva está se movendo pela sua nona casa íntima de amor, morte, impostos, heranças e muito, muito mais. Ao longo do dia, a lua formará um ângulo de galvanização para o sol primordial em seu setor doméstico, levantando algumas questões emocionais. Sob esse tipo de aspecto, quase tudo pode acontecer agora, e com uma série de rebatedores pesados atualmente trabalhando em seus setores de descanso, é ainda mais difícil dizer o que, exatamente, virá em sua direção. A melhor aposta é se preparar para todas as eventualidades. Você pode precisar distribuir uma grande quantia em dinheiro, mas pode facilmente encontrar sua carteira subitamente inchada com uma nova infusão de dinheiro. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Aonde a conversa poderia levar, peixes? Coloque o que você quer em seus bate-papos hoje, quando Júpiter em Touro estiver em conjunção com o nó do norte em Touro hoje. Se houver algo que você deseja realizar ou buscar no trabalho, a conjunção pode ajudá-lo a se alinhar com seus desejos. Você pode até ver evidências tangíveis do que deseja concretizar, pois a conjunção pode aludir a ver seus objetivos em andamento. Mas você pode nunca saber, a menos que tente, então permita que esse trânsito apoie cosmicamente seus esforços.
As energias lunares estão irradiando sobre você, encorajando você a se concentrar em algum momento de relaxamento. Em outras palavras, não exagere, peixes. Você pode ficar tentado, especialmente se tiver grandes empreendimentos no horizonte. Mas é importante se regenerar. Caso contrário, como você tomará as melhores decisões possíveis, especialmente no que diz respeito às suas finanças? A sua saúde precisa da sua atenção, tanto a sua saúde física quanto a mental. Você está exausto, peixes. Agora é a hora de prestar muita atenção às suas necessidades e ouvir o que seu corpo está lhe dizendo. Números da sorte. Seus números da sorte para 1º de junho são 41, 17, 52, 25, 36, 9. Amor diário. Os últimos meses certamente trouxeram uma energia totalmente nova para você navegar, peixes. Você está em um dos períodos mais importantes de sua vida com o poderoso Saturno girando nos primeiros graus de seu signo do zodíaco. Isso provavelmente adicionou muito peso aos seus ombros, mas está ensinando você a ser magro, mesquinho e verde quando se trata de conseguir o que deseja. Isso é especialmente verdadeiro em relação a como você se afirma em sua vida pessoal e romântica. Saiba que mesmo que as coisas pareçam um pouco geladas ou pesadas neste momento, você está sendo forjado em aço. Quais são as coisas das quais você tem medo em suas parcerias românticas? Aquelas coisas que tendem a lhe causar mais angústia mental do que a maioria das coisas. A Lua está em Escorpião e na sua nona casa. É crucial que você se faça essa pergunta, porque quando você não faz essas coisas das quais tem medo, começa a sabotar inconscientemente seus relacionamentos, pois está projetando todo tipo de coisas falsas em seu parceiro. Quando você está disposto a ficar cara a cara com os aspectos mais sombrios de sua psique, isso permite que você experimente muito mais intimidade consigo mesmo e, portanto, com seu parceiro. Este também é um bom momento para revisar a natureza de seus investimentos financeiros conjuntos e acordos em seus relacionamentos. No trabalho. Este é um bom dia para entrar em aventuras especulativas, mas não se apresse cegamente. Se você assumir um risco calculado em seus investimentos hoje, eles serão pagos, mas a temeridade nunca será devolvida pelo lucro. Portanto, não compre esse bilhete de loteria ainda. A especulação cega ou a sorte no sorteio não irão ajudá-lo, mas se você julgar os prós e os contras de um investimento hoje, é provável que encontre a imagem mais precisa. A Lua está em Escorpião hoje e em sua nona casa de parcerias e investimentos financeiros conjuntos. Suas conexões com aqueles com quem você está em parceria estão lhe proporcionando tanto lucro quanto os recursos que você está investindo nelas. Você confia naqueles em quem está investindo? Estas são questões importantes para meditar. Também é importante certificar-se de que você tem um relacionamento mútuo e recíproco com aqueles com quem está em parceria, onde ambas as partes estão dando e recebendo em quantidades iguais. Saúde. O momento é propício para a prática de exercícios físicos intensos. Levantar pesos é uma opção viável. Se você está em dúvida sobre começar qualquer treinamento ou participar de qualquer evento atlético, inscreva-se agora e será recompensado por uma sensação de bem-estar e energia. O exercício também o ajudará a ver sua própria mente e sentimentos com clareza e pode ajudá-lo a tomar uma decisão importante em sua vida em relação a seu relacionamento ou carreira. Não negligencie seus pensamentos e ideias criativas hoje, peixes, porque você pode apresentar algumas novas perspectivas e entendimentos intuitivos. Tente se conectar ao seu centro de sabedoria por meio da meditação e da yoga. Essas atividades o ajudarão a se conectar mais profundamente com seu espírito. O jaspe oceano é uma pedra que o ajudará a seguir o fluxo hoje, permitindo que você permaneça paciente e calmo, independentemente dos desafios que enfrenta. Mantenha um pedaço de jaspe do oceano no bolso esquerdo para maior harmonia. As nozes são deliciosas com alimentos doces e salgados e contêm fibras, vitaminas e minerais. Polvilhe amêndoas trituradas sobre uma salada de espinafre com suas frutas favoritas e vinagrete para uma refeição leve e nutritiva, peixes. Família e amigos. Você vai precisar de muita paciência para lidar com seu parceiro hoje. Cuidado com o que diz se quiser manter a paz. Pequenos desentendimentos podem se transformar em grandes questões. No entanto, este é apenas um pequeno dirigível e você não deve destacar este incidente e perder algo de bom acontecendo em sua vida. O silêncio será de fato ouro hoje.
O dia de hoje pode ir de 0 a 60 quando você menos esperar, mas isso não significa que deva ser ruim. Na verdade, você pode usar isso a seu favor. A lua está passando por Escorpião e sua erótica nona casa de amor e intimidade, então sua atenção está sendo voltada firmemente da sala de reuniões para o quarto. Ao longo do dia, a lua formará um trígono muito poderoso e harmonioso com o sol primordial em sua quarta casa emocional. Sob esse tipo de alinhamento, haverá uma linha tênue entre fantasia e realidade, portanto, fique atento se isso não for algo que você esteja procurando agora. No entanto, se um encontro íntimo atrai você agora, então você está procurando um dos melhores dias possíveis para que isso aconteça. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.